Vocês têm pedido tanto para fazer tour pelo quarto do Léo, tour pelo quarto do Léo. Então eu vou mostrar para vocês agora um tour pelo quartinho dele. Como que está? O que que eu preparei para ele com o maior amor e carinho. Eu espero de verdade que vocês gostem muito, tá? Então vamos comigo? Bora. Logo aqui na entrada, eu coloquei esse quadro que eu ganhei da Natália Baroldi, com o maior amor e carinho. Já é tipo a recepção do quarto do Léo, tá? Então tá aqui. E do lado de cá, essa parede aqui ela é escura. Por que, Andres, essa parede é escura? Essa parede, gente, ela é de tinta lousa. Então, eu vou poder usar essa parede como uma lousinha para escrever, para colocar a altura dele, para ele poder desenhar quando já tiver espertinho, desenhar com giz. Então, essa parede todinha aqui, como era uma parede estreita, a gente aproveitou para fazer uma parede de lousa e vai até lá no teto, tá? Então, entrando aqui, a gente vê o guarda-roupa dele que vocês me veem fazer foto. Que eu troquei as portas por portas de espelho, para quando ele começar a engatinhar e tal por aqui, ele poder se ver e se reconhecer. E lá em cima eu coloquei algumas nuvenzinhas de feltro com gotinhas de chuva e gotinhas de amor, tudo bem colorido e bem lindo, tá? Aí aqui é a cômoda dele, que faz par com esse berço aqui, que eu vou mostrar já já. A cômoda dele, o trocador, e em cima eu coloquei os nichos e as letrinhas do nome dele. Os ursinhos, aos poucos eu vou trocando, e essas bolinhas em volta que parecem florzinhas, na verdade é como se fosse um pisca. Então eu posso ligar à noite e deixar como se fosse um abajur. À noite fica lindo, dá só um arzinho de iluminação, porque a florzinha meio que abafa a iluminação. Então fica uma coisa bem assim, bem suave, gostosa para poder cuidar dele aqui à noite, tá? Aí aqui no trocador o que eu coloquei? Eu coloquei um álcool gel, coloquei um porta-cotonete, bem bonitinho. Coloquei essa combuquinha aqui, gente, eu aproveitei de um kit da Caras. Eu falei, ah, não vou comprar uma só para usar água morna, vou usar essa da Caras. Peguei esse aqui para colocar algodão. Ó, esse abacaxi que eu achei ele bem lindo. Eu queria algo branco para colocar algodão. Queria igual a esse, um pouco maior, não encontrei. E aí acabei colocando naquele ali. Essa minha jarra é o meu amor no coração. Eu sou apaixonada nessa jarra, é da marca Rice. E eu comprei numa loja chamada Casa da Alice. Porque ela é bem coloridinha mesmo. E ela é linda. E ela, gente, os dias eu testei, coloquei água quente nela. No outro dia, ainda estava quente do mesmo jeito, impressionante. Aí eu coloquei aqui também essa caixinha de música. E por enquanto aqui tem um arominha que eu mandei fazer, ó. Chama Cheirinho do Leonardo, né? Aqui em cima já tá o trocador, que eu tive a opção de, eu preferi, na verdade, colocar um trocador que fosse desse estilo americano, que é mais fundinho. Então eu posso trocar ele aqui. Eu vou trocar de lá para cá. E aqui embaixo eu já coloquei as coisas fáceis de pegar para a hora de estar trocando ele, tá? Então foi isso que eu fiz. Então virando para cá, a gente tem um adesivo na parede para dar uma cor, uma vida assim, um movimento no quarto. O teto turquesa, que foi a discórdia no começo, quando eu postei a primeira foto, um monte de gente falou: mas como assim esse teto turquesa? Gente, o efeito era esse mesmo que a gente queria. A luminária é um plafon com gotas de cristal, não tô conseguindo pegar muito bem porque realmente é difícil de pegar. Agora dá pra ver, ó. E ali a gente colocou uma caminha babá, tá até meio bagunçadinho, eu tava sentada ali, vocês me desculpem, tá meio bagunçadinho. E uma persiana branquinha para meio que deixar sem entrar sol, tá? Do ladinho aqui são dois criadinhos. E essa cama, ó, tem dois criadinhos. Essa cama é uma cama baú. Então aqui embaixo tem toda a roupa de cama que eu preciso, tá? Nessa parede aqui a gente optou em colocar uma TV para poder ficar aqui mais tempo, continuar amamentando quando ele quiser ver algum
algum programinha ou algum DVD de criança, já vai ter o espaço dele aqui. E aqui tá o berço do Léo. Aqui tá o berço dele. Então eu mandei fazer essa roupa de cama todinha para ele, personalizada das irmãs Sampaio. Ó, ali em volta, ele é bem fininho, tá? Algumas pessoas perguntam, é bem fininho, não tem risco de sufocamento, não. É aquela espuma de sufocamento. E esse berço é aquele berço bem grande que depois eu posso fazer ele virar caminha para bebê, tá? O mobile, que é aqueles móveis que tocam música. E eu coloquei, gente, um dossel, porque na minha opinião, dossel tem esse poder de lembrar quarto de bebê, sabe? É uma coisa assim, para mim tem um símbolo muito forte de quarto de bebê, de momento mãe, assim. Então esse é o berço do Léo, todinho, ó, com o efeito ali em cima. E aqui, ó, tem a poltrona de amamentação, que eu comprei uma poltrona de balanço transparente, porque eu queria algo que depois eu pudesse reutilizar em outros lugares. Eu posso pôr na sala depois ou no meu quarto. E aqui tem uma cadeirinha de descanso, que tá cheia das coisinhas já. Eu pendurei o que eu ganhei da Nuke. Tem uma almofadinha ali da Lilica Replica que eu ganhei no São Paulo Fashion Week. Que é aquelas cadeirinhas que você coloca a criança para descansar enquanto você tá fazendo suas atividades, para ver uma TV. Ou mesmo quando eu estiver trabalhando, eu posso usar essa cadeirinha com ele, tá? Esse tapete, eu escolhi um tapete mais fofinho, porque eu acho mais fácil de limpar do que aqueles tapetes muito baixos, tá? Escolhi esse. Mas esse aqui, né, não é definitivo, porque eu já encomendei um maior do que esse e não chegou. Na verdade, eu quero que forre todo o chão do quarto, tá? Ali estão as almofadas que eu ganhei, que eu já mostrei no diário de gravidez, o almofabiche que eu também ganhei. Então é isso, gente. Esse é o quarto do Léo com o teto colorido, o dossel, aqui o seu mobile, tudo bonitinho. Olha lá. Que na minha opinião deu um ar bem moderninho de quarto de criança. E vai ter muita atividade para ele aqui, porque ele vai poder olhar para cima, ver cor, ver a árvore, ver tudo até esse berço aqui virar uma caminha para ele poder subir e descer sozinho, né? Gente, uma outra coisa que eu fiz também para facilitar a hora do banho é que esse banheiro aqui, ó, fica bem ao lado do quartinho, como vocês podem ver. Então, eu já coloquei a banheira ali, o ofurozinho ali, e eu mandei tirar o box desse banheiro, porque vai ficar muito mais fácil na hora de encher a banheira, dar banho, usar o trocador. Então, para mim, achei que facilita muito você ter um espaço assim que você pode colocar a banheira sem box. Claro que algumas casas não tem como. Esse apartamento, como é antigo, o box daqui era um box de acrílico e tal. Então, um dia, quando eu for colocar, eu coloco um outro box aqui. E esse banheiro aqui, eu tenho a minha suíte. Então, é um banheiro que eu já uso menos. Então, vai ficar meio que como o banheirinho do Léo. Esse banheiro aqui, que vai ser pro banhinho dele e tal, e tá bem do lado do quartinho dele aqui. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse quarto. Esse quarto foi pensado mesmo antes de saber se o bebê era um menino ou se era uma menina. Ele foi pensado assim em cores mais neutras, que eu pudesse depois reutilizar para ele continuar crescendo, sem ser uma coisa muito infantil, ou sem ser totalmente azul ou totalmente rosa se fosse uma menina. Então a ideia é que fosse um quarto mais versátil, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado do quartinho dele. Vocês estavam curiosos para ver? Agora já viram? Um beijo! Não esquece, dá uma curtidinha aí, comenta, compartilha, chama as amigas gestantes para ver o quartinho do Léo também, tá? Fiquem com Deus, um beijo enorme e até a próxima!